Ok, meus queridos, estamos aí, estamos de boa, estamos bem. Me pediram pra falar sobre o evento. Me pediram não, comentaram, né? O pessoal só falou que tá tendo esse evento aqui da chavinha. Eu consegui pouca coisa até agora. Tem quanto tempo ainda de evento? Um dia, tá em 2 dias praticamente. Vai dar pra comprar mais 2 vezes isso aqui, ó. Não, pera aí, um dia 4 horas, não, então só dá pra comprar só mais uma vez. Eu tava em quarto lugar, deixa eu ver se eu caí. Eu acho que eu caí pra sétimo, né? Tô em sétimo. É muito a diferença. Rank 20, 900. 20, 20. Ó, o único que foi pra 21 foi esse cara aqui. Caraca, os malucos aqui foi pra 25, 26 e 28. Mas os cara compra, né, mano? Aí não vale. Eu consegui chegar só até o 20. Não passei do 20, não. Então, no ranking aqui, eu tô em sétimo lugar. Vou ganhar um prêmiozinho meio belo. Eu queria douradinho, né, mano? Eu queria fechar um set douradinho, mas não deu. Aí, cadê a recompensa? Acho que é aqui, né? É aqui. Aí, ó. Recompensa tá aqui. Ah, é. Quarto lugar, eu tô no ranking geral, né? Aqui, meus pontos. É, então tem só mais amanhã, né? Pô, eu queria pegar esse terceiro aqui, mas acho que eu não pego, não. Porque o cara tem 2.000 e tantos ali. Eu não vou passar ele nunca. Eu vou ganhar duas dessa aqui. Que não vai a gente dar em nada, mano. Eu queria dourada, mas. Fazer o que, né? Vai ficar pra um próximo. Fora esse evento, tá tendo também o evento aqui da. Opa, cliquei errado. Aqui, ó. Tá tendo o evento daquelas ilhas flutuantes, né? Dá pra gente escolher três Pokémon. Tem o Sharnes, o Yveltal e o Zamazenta. Cara, o Yveltal, ele é meio ruim, tá? Vou falar a real pra vocês mesmo. Ele não é muito bom, não. Dá pra vocês verem que a defesa dele é baixa. Ó, tá vendo? 95, 95. O ataque e o S-ataque tem mais ou menos o mesmo tanto. Dá pra ver também, tá vendo? Ataque 131, S-ataque 131, HP 128. Ele é um Pokémon meio que de suporte, meio que não. Vai depender um pouco ali do seu time. Ele não faz parte de time nenhum, então ele é. Tanto faz onde ele for. Isso é interessante de alguma maneira. Vamos colocar aqui um combate pra gente dar uma olhadinha pra ver como que ele vai ficar. Ó. Então isso aí é o Yveltal. Ó, o dano dele pelo menos é alto, né? E o ult? Vamos descobrir agora. Ó. Dança das penas. Ó, arrancou até um tanto bom, né? É ruim que ele não tem muita defesa, né? É, ele até tancou legal, mas. Ó, segundo skill dele bate em área. Essa aqui, ó. Snarl. Ele quase matou os dois. Matou. Mas é porque ele bate psíquico, né? Essa skill dele aqui é em área. Apesar de que ela. Aqui, ó. Essa daqui que ele tava usando, ó. Snarl. 90% de dano, mais 60. Ganha shield 40%. Reduz HP recover em 20%. E a segunda? Dano fixo. Increase damage 40%. Target debuff. Então, se o adversário tiver debuffado, ele dá mais dano. AD de 10% clean de ataque, target debuff. E esse aqui que é o ult. Consome algo, corrente energia, adicional energia, consome o que ou effect, ataque, ADD shield, ignore target, def, SDF, 35%. Isso aqui é bom, hein? Increase 65% de target debuffado, bom também. Increase 45% de adicional ataque e ADD 1, normal ataque inimigo. Caraca, dá. Caramba, esse ult dele é brabo, hein? Ele meio que tipo assim, ele funciona quando o Pokémon do adversário tá com status negativo. Então praticamente você consegue fazer combo com, vamos supor, se for um time de Poison, de água, alguma coisa assim, ele vai combar também, porque ele dá dano extra quando tá poisonado. Vamos dar uma olhada nos outros dois. Que temos também aqui o Sharnes. O Sharnes é suporte aqui, tá, pessoal? Tem uma defesa boa, mas ele é suporte. Aí, ó. Ele cura com a ultimate dele normal, mas a segunda dele faz é curar, tá vendo? Ó. Ele dá dano com ult normal e a segunda dele faz é curar. Ó. Aí, ó.
Tá vendo? Deu dano, né? Ultou. É single, não bate em mais de um. Não tem múltiplos target. A segunda skill dele é a Aquihila. Vamos ver se ele vai usar agora. Ah, não. Não vai porque ele nem tinha. Agora eu acho que consegue. Não, ainda deu a Aurora bem. Agora dá, mas... Bem que eu acho que já vai ultar direto. É aí, ó. Acabou conseguindo matar, né? É, ele cura na segunda, ulta na... No ultimate ele dá dano. Então, tipo... Meio que tá pelos dois, ó, tá vendo? Ó, ele é dano e suporte. Aqui, ó. Essa daqui cura, ó. A segunda skill dele cura, ó. Recover Arles 360% SP ataque. Isso é bom. E também dá um buffzinho lá pra redução de damage. A terceira skill dele... Ela dá um dano normal e também, olha lá, o normal ataque em crianças, ele vai meio que se buffar. Ele se buffa com a terceira. E a ultimate, ele dá só dano normal, tá vendo? 600%, é, dá 30% de dano baseado no HP do inimigo. Eu imagino que seja isso. Se for isso mesmo, vai ser roubado. Dano em 30% do HP do inimigo vai ser muita coisa. Acho que o Groudon tem skill parecido com esse aqui, se eu não me engano, tá? E dá 30% adicional em Pokémon HP porcentagem low. Ou seja, quando o Pokémon tá com HP mais baixo. Cara, se for mesmo, você quer roubado. 30% do HP atual, mais 30% adicional de dano quando o HP tá baixo. Ou seja, vai ser 600 mais 30% do dano que o HP dele tá baixo. Coisa linda, coisa boa. E também vai dar um shield de 20% após atacar. Ah, tem a versão Shiny, que é azul. Eu esqueci de ver a outra, né? Vamos ver a versão Shiny do outro. Vivetal. Olhei errado. Aqui, ó. Vivetal. É, não muda nada. O Shiny muda. Tem também o talento, mas eu nem entrei pra olhar. Talvez eu devesse, né? Vamos dar uma olhada rapidaço. Só muda essas aqui e essas aqui, tá, pessoal? Então ele ganha dano, 30%. Final recover, redução adicional 10%. Esse aqui não é muito bom não. Bom é esse aqui, ó. Vai ganhar dano mais. Ou seja, vai dar mais dano do que ele já dá. Aqui ele ganha dano. Nossa, roubado, hein? Aqui ele ganha 30%. Aqui ele ganha mais 20%. Então vai aumentar 50% do ult dele. Roubado, como o ult dele é em área. Ganha shield. Aqui dá buff. O resto aqui é normal. Olha. Esse aqui vai ficar roubado. Que ele vai ganhar... 50% a mais de dano aqui com ult. Vai ficar interessante isso aqui, viu? Vamos ver o Sharnas. Ó. Sharnas, então. HP, Blaze, Damage 4% HP inimigo. Ok. Dá um dano causado no HP. ADD 6%. É, esse aqui é buff. Essa daqui é basicamente a última skill dele. Dá o mesmo efeito. Ó, isso aqui é bom, hein? Unidades... A nossa unidade com menos de 30% de HP recebe 30%. Deve ser 30% em shield, né? É uma espécie de cura do dano. O dano vai ser convertido em shield. Cara, isso é bom. Aqui não é nada demais. E aqui é shield. Cara, isso aqui é padrão, né? De ultar e ganhar um shieldzinho. A maioria dos bichinhos tem isso. Vamos pro último agora, que é o Zamazenta. Vamos ver de qual que é. Ok. Tá aqui. Tá bem. Vamos dar uma olhada. Esse aqui eu já vi várias vezes, tá? Já vi mesmo. Ele tem um dano... Dano físico bem alto. Ó, dano fixo bem alto. Ela ignora 30% da defesa. É adicional 60% de ataque, esse ataque. 10% de correto HP. Isso aqui é meio que um buff, né? Tinha uma parada aqui, Tarsh Under Control increase 30%. Ah, tá. Quando o Tarsh tá com algum Tarsh debuff da Mage, increase 60%. Caracas, mano, isso aqui é roubado, viu? Se o cara tiver debuffado, aumenta 60%. E esse num dano de 600, nossa, ele vai dar muito dano. Ter Tarsh Stun 3 rounds, Conosh Replace 1 round. Caracas, mano, ainda stuna. Caramba, meu. Aí é roubado, viu? Restore Friends Units 90% ataque, fixe HP. Legal. Tira um debuff. Buffa defesa, defesa, recobre 20% do HP perdido. Nossa, cara, isso é muito roubado. Damage 200%, pontos fixados, ADD. Control, deixa eu ver se muda de forma. Muda, fica rosão, embaçado.
E ele lutando vai ser assim. Nossa, esse trem dele sunaia. É meio engraçado, eu não vi ele sunando aqui, ó. Vamos ver. Ó, se bufou. Beleza. Vamos ver se vai sunar. Apesar que eu acho que vai matar, né? Ele, cara, eu queria entender por que que ele tem tanta energia. Tá vendo? A barra de energia dele é tão alta. E quando ele luta, ele gasta tudo. Olha lá. Eu queria ver se ele ia stunar. Eu vou voltar em outro aqui. Que eu quero ver se vai stunar. Vamos estar nesse aqui. Que eu acho que tem HP. Vamos ver. Nossa. Ah, stunou. Agora eu vi. Ficou a estrelinha lá. Caramba, mano. Esse trem é roubado, hein? Eu não sabia que ele stunava, não. Mas eu acho que é a segunda vez que ele vem também. Eu vou juntar pra próxima vez eu tentar pegar. Eu queria um Shine, né? E aparentemente os que a gente, pelo menos os que a gente compra normal, ele não vem shiny não, ele vem normalzão. Quer ver? Vou mostrar para vocês aqui na ilha. Só se der sorte, eu garantei desamazenta, tá vendo? Vai vir um garantei desamazenta, mas não é garantido que ele vem shiny, ó. Tem a probabilidade. Aqui ele é garantido, ó. Aqui não. Garantido flash level 3. Mas aqui a gente só compra com doação, ó. Não, não consegue comprar normal. Esse aqui a gente ainda compra, ó. Dá pra me gastar ali meus diamantezinhos, ó. Eu tenho 500, dá pra comprar 4, 2 por dia, na verdade. Mas teria que dar chance de vir shiny, né? Mas é basicamente isso. Esse aí é o meu review do evento. O pessoal tinha pedido pra me falar um pouquinho a respeito. Tô falando. Se vocês gostarem disso aqui, vocês comentam que aí o próximo evento que tiver desses da ilha eu pego e falo pra vocês. Sobre mim, não vou pegar nenhum. Acho que não é a hora pra mim. Agora que eu tô terminando de deixar meus bichinhos full. Então eu não vou mexer, não. Ó, tá vendo? Tô com 6 full aqui. E eu comecei a investir no Marshadow agora. Pra mim ter um Pokémon que não depende de time pra bater e tá por fora. E ele tava com natureza nível 3 também. Então eu achei uma boa investir nele. Assim que eu deixar o Marshadow full, eu tento upar outro. Mas eu já tô reservando os ditos, tá? Não tô gastando dito. Que é pra poder. Assim que eu pegar um desses bichinhos de evento, eu ter bicho pra upar. Aqui, ó. Olha lá, já tô com 3. Eu vou juntar bem mais. Mas é isso. Obrigado por assistir. Dá like, compartilha, se inscreva no canal. Comenta embaixo se você assistiu. Vejo vocês no próximo vídeo. E tchau.